casa nova, minha vida está um bocadinho diferente desde a última vez que gravámos para aqui para o YouTube. Portanto, eu vou tomar agora aqui o meu cafezinho. Vamos treinar, vocês vão conhecer o meu ginásio novo que ainda não vos dei a conhecer. Depois vai ser treino de push e depois vou-vos pôr a par da situação toda atual. Bem, malta, já de volta à casa, já almoçamos, já fomos ao laboratório e agora estamos em casa. São agora quase essencialmente 3 horas da tarde e vamos trabalhar um bocadinho. A minha Bia está aí a chegar, não sei o que é que vamos fazer, mas vamos fazer qualquer coisa ainda hoje. E é isso, malta. Se vocês quiserem saber como é que está a ser viver sozinho, ouçam aqui este meu podcast. Tá? Eu criei um podcast onde eu falo não só de viver sozinho, como também da minha ansiedade e de como é que eu lido com ela. É verdade, todos nós temos, exato, e eu também a tenho, não sou diferente de vocês, e a verdade é que ultimamente tem sido um pouco difícil eu conseguir conciliar tudo, eu conseguir editar vídeos, gravar vídeos, editar reels, gravar reels, trabalhar, estudar, escrever a tese, estar com a Bia, treinar, fazer dieta, lavar a roupa, estender a roupa, passar a ferro, lavar o chão, etc, etc. Todas estas coisas que eu tenho para fazer, que são muitas coisas, e como o tempo não se multiplica por nossa vontade, eu tenho as mesmas 24 horas que toda a gente tem, e a verdade é que tem sido muito difícil para mim conseguir fazer isto tudo. Por isso é que eu tive este tempo todo ausente aqui do YouTube. Finalmente consegui voltar, tive que arranjar umas estratégias. Uma das estratégias também que eu tive, ou que eu encontrei para que me tirasse preocupações, responsabilidades acima, foi pedir de novo ao João para voltar a tratar do meu treino. A verdade é que foi um ano, sensivelmente, em que eu estive, digamos, no comando do meu treino, e o João só dava tipo uns insights, tipo umas ideias, olha, foca mais aqui, foca mais naquilo, e tratava-me da dieta. Só que eu já estava um bocado farto, na verdade, de ser eu a tratar das minhas coisas, porque depois, como são vocês e vocês estão sempre, digamos, em... Como sou eu a tratar das minhas coisas, e como eu estou sempre em aprendizagem contínua, eu se conheço um exercício novo, eu se vejo um ponto de vista, ou se eu arranjo argumentos para, digamos, ver que aquele exercício não é tão válido como eu achava, já o quero tirar, o exercício novo já o quero meter, então ando sempre aqui a pensar, será que este exercício é bom? Será que aquele exercício é bom? Será que fiz a melhor opção? Eu também já fiz um vídeo sobre isso há cerca de meio ano, quando eu pedi ao João novamente para ele me tratar do treino, e ele disse, não, mano, estás a ter excelentes resultados, estás a trabalhar bem, não tem como, não faz sentido, e ele disse-me o mesmo, mas eu desta vez eu disse, João, a sério, eu não quero mesmo, já chega, tira-me esta preocupação de cima, porque já estavam a ser muitas coisas na minha cabeça, e eu arranjei, e eu fui uma das maneiras de arranjar a forma de tirar esta preocupação de cima de mim, foi essa. E pronto, malta, finalmente voltamos ao YouTube. Eles são os podcasts que estão muito bacanos e que a malta tem dado grande feedback, e é isso, estou a viver num luxuoso e enorme T0, e é isso, velho. Eles são um podcast, tá? Agora, vamos trabalhar um bocadinho no PC. Eu ainda tenho que tomar banho, que ainda não tomei banho depois do ginásio. Vamos comer aqui um bocadinho de abacaxi.
E é isso. Bem, malta, são agora 5 da tarde, 4 e meia, na verdade. A Bia já chegou cá a casa. Vamos comer aqui a nossa terceira refeição. Tem aqui 30 gramas de whey e 65 gramas de aveia. Esta refeição é das minhas preferidas já há algum tempo, portanto é que eu estou sempre a fazê-las. E vou adicionar aqui manteiga de amendoim de sabor chocolate, que é muito fixe. Dá para usar por aqui 15 gramas de manteiga de amendoim. Eu já comi a banana pré-treino, que vocês viram, então já não vou poder adicionar esta refeição. Mas se vocês adicionarem fruta, isto ainda fica melhor. Fica assim com um saborzinho muito bacana. E com 16, 17, já tirar um bocadito. 16, 15, já está. E como eu gosto muito de chocolate, ainda vou adicionar aqui este molho de zero da Prozis. Para o pessoal que está em dúvida sobre este molho, se é bom ou se não é. Eu gosto, por isso é que eu estou a comer. Que se não fosse bom, eu não comia. E agora para beber, vou pôr aqui um descafeinadozinho, porque já passa das 2 da tarde. Aqui a minha chávena térmica da Prozis. Que assim saímos, eu levo o meu cafezinho, descafeinado neste caso, e não tenho que gastar dinheiro lá fora. Deixar a vossa bebida neste inverno mais saborosa, adicionem um bocadinho de leite de amêndoa ou bebida de amêndoa, sem açúcares. Costuma estar em promoção no Pingo Doce. Só um bocadinho e vai-vos deixar a bebida muito mais cremosa e muito mais saborosa. Esquece, fica muito, muito, muito bom. É isto, terceira refeição já prontinha. Vamos comer e depois vamos ao leite. Vamos à IKEA. Não? Quando é que queres ir ver os pratos assim? Podes falar? Ah lá, já disse onde é que vamos? Pronto, depois as pessoas vão ver. Bem, malta, viemos aqui ao Norte Shopping para ver umas coisinhas para comprar para a casa. E malta que vai viver sozinho, prepare-se para dar um rim. Para comprar seja o que for. Eu quando quero vir comprar tipo uma mesa e cadeiras e estou a pensar, não, uma cadeira vai ser no máximo quê? 50 euritos? Não. Uma assim, nem que seja um bocadinho de forreta, mas minimamente bonita, já são logo tipo 100 euros. É ridículo, mas é o que é, né? Malta, para vocês não verem que eu estou a brincar com vocês, ó. Uma cadeira. Uma fucking cadeira. 250 paus. Que dizes, Beatriz? É essa que me queres obrigar a levar? É? Não namorem uma pessoa como a Beatriz. Ela vai-vos obrigar a comprar tudo caro. Pode ser bonito, mas é tudo caro. E não é ela que vai pagar. E já em casa, malta, este foi o vídeo. Chegamos a casa, estivemos aqui a comer, fazer as nossas últimas refeições. E agora são 10 da noite, está na hora de ir para a cama. E amanhã, mais um dia onde isto tudo se repete. Isto tudo menos a parte de ir ao shopping, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, espero que tenham contentes por eu estar aqui de regresso ao YouTube. O meu nome é Tuca e eu vejo-vos no próximo vídeo.